La iglesia no está en la Amazonia como quien tiene hechas las maletas para marcharse después de haberla explotado todo lo posible. Nosotros no estamos así. La iglesia está presente en Amazonia desde el principio con misioneros, congregaciones religiosas, sacerdotes, laicos y obispos. Y todavía hoy está presente y determinante para el futuro de la zona. A esperança rege a canção da Amazônia. Os povos da floresta e os pássaros entoam em uma sinfonia de amor, sublimando a vida e o grande Criador. Essas palavras do Papa Francisco revelam as inúmeras iniciativas realizadas pela Igreja Católica há décadas, no intuito de estimular um renovado ardor missionário para enfrentar os grandes desafios da vasta região amazônica. Como fruto amadurecido dessas iniciativas, o Episcopado Brasileiro instituiu, em 2003, a Comissão Episcopal para a Amazônia. Nosso objetivo é sensibilizar os brasileiros frente à complexa realidade da Amazônia, favorecer o despertar e o aprofundar da consciência missionária, atendendo ao apelo provindo da Igreja que se encontra na Amazônia. O Evangelho nos propõe: dai-nos de vossa pobreza. Por isso, promovemos projetos de solidariedade e programas afins, através da participação corresponsável e fraterna de todas as dioceses. Sob a presidência inicial de Dom Jaime Quemelo, a comissão propôs o primeiro desafio. Era preciso aprofundar o conhecimento sobre a Amazônia. Era preciso conhecer os graves efeitos provocados pela exploração de seu bioma, as injustiças sociais e as carências enfrentadas pelas igrejas locais, desprovidas de recursos e de agentes missionários. A Amazônia é a maior biodiversidade do planeta. É o habitat de 163 etnias indígenas, com cerca de 208 mil pessoas. Mas a Amazônia não se resume somente a essa realidade. Mais de 60% de seus habitantes vivem em áreas urbanas. Um terço de sua população total vive em condição de indigência, sem saneamento básico e sem água tratada. O território da Amazônia Legal Brasileira inclui 9 estados da Federação, 6 regionais da CNBB, Norte 1, Norte 2, Norte 3, Noroeste, Nordeste 5 e Oeste 2, compreendendo 57 dioceses e prelazias. Dados de 2011 indicaram a presença de 1.721 clérigos e 3.321 membros de congregações religiosas no atendimento pastoral de 24 milhões de habitantes em 775 municípios da região. Esses números revelam desafios que podem ser superados pela união de esforços de todos que lutam em defesa da Amazônia, considerando o protagonismo de seu povo na superação. A história testemunha que não raras vezes as comunidades de vida religiosa apostólica encontram-se na vanguarda da missão na Amazônia. Temos testemunhos fortes como a irmã Cleusa Carolina Rode Coelho, assassinada na solidão, em Lábrea, no Amazonas. Irmã Adelaide Molinari, cruelmente assassinada em Eldorado, no Pará. Padre Ezequiel Ramin, missionário comboniano, defensor dos índios, assassinada em Cocal, em Rondônia. E como não lembrar de irmã Dorothy Steng, assassinada a mando de grileiros e madeireiros da região em Anapu. Nesses 10 anos, elencamos alguns dos projetos e planos de trabalho da Comissão Episcopal para a Amazônia, realizados em parceria com várias instituições. O fortalecimento do projeto Igrejas Irmãs, instituído pela CNBB em 1972, que possibilita o apoio financeiro e o envio de missionários diocesanos às igrejas do norte e nordeste do país. A realização da campanha da Fraternidade sobre a Amazônia em 2007 aumentou a visibilidade sobre a Amazônia, despertando o interesse de muitos colaboradores. O expressivo aumento da qualidade e da oferta de cursos missionários realizados em parceria com o CCM, o ITEPS de Manaus, o IPAR de Belém e com o Regional Noroeste.
A realização da Semana Missionária para a Amazônia, aprovada em 2009 pela CNBB e preparada com as Pontifícias Obras Missionárias. O incentivo ao projeto Missionários Universitários para a Amazônia, em parceria com o setor Universidades da CNBB. A realização de 3 seminários nacionais de catequese e povos indígenas, em parceria com as comissões episcopais bíblico-catequética e ação missionária e cooperação intereclesial. A CNBB sempre apoiou a Comissão Episcopal da Amazônia. Exemplo é a publicação do documento número 100, Missionários e Missionárias para a Amazônia, que oferece elementos para o estímulo missionário e a formação de agentes para pastoral na região amazônica. Iniciativas como estas têm proporcionado eventos regionais missionários promissores com o envolvimento de leigos, religiosos e religiosas, seminaristas e padres de diversas regiões nas experiências missionárias da Diocese de Santarém e da Arquidiocese de Porto Velho. No intuito de aprofundar o conhecimento sobre as especificidades da Igreja na Amazônia e para o despertar das comunidades locais para a comunhão nos trabalhos da comissão, desde 2009, os membros da comissão visitam os regionais da Amazônia. Estas são algumas das iniciativas que nos estimulam a avançar. Há muito a fazer na defesa da vida humana e da biodiversidade, na busca dos direitos de nossos irmãos e irmãs mais sofridos das periferias das cidades e das comunidades tradicionais, ribeirinhos, quilombolas e indígenas. O importante é que se entusiasme pela Amazônia, por aquele pedaço do Brasil que é muito grande e que é muito significativo para a Igreja e para a sociedade, que nós possamos realizar essa missão na Amazônia. Envio de missionários, de missionárias, gente que queira ir e que vá lá com alegria, embora saiba que vai ser exigente, mas que vale a pena também de suar a camisa ali por Jesus Cristo, pelo Evangelho e para que aquele povo também possa ser feliz na sua história, sobretudo os indígenas, os índios, possam ser também sujeitos da sua história e ter um futuro diante de si. Fazei de mim um instrumento de vossa paz. Doy gracias a Monseñor Jaime Chemelo, pionero en este trabajo, y al Cardenal Claudio Humes, actual presidente de la Comisión. Pero quisiera añadir que la obra de la Iglesia ha de ser ulteriormente incentivada y relanzada en Amazonia, y fortalecer, por decirlo así, el rostro amazónico de la Iglesia. En esto, por favor, les pido que sean valientes en la formación del clero autóctono, de laicos autóctonos. Quiero que sean valientes en los métodos pastorales. La gracia del bautismo basta para anunciar el Evangelio. Pero valientes, que tengan parresía. En lenguaje porteño les diría que sean corajudos. Mãe natureza ensina los povos a conviver en armonía y soñar. Mas não são todos que almejam aprender, e mesmo contra a correnteza vão remar. Se a humanidade não cuida da...